Sério que veio o Kano clássico, ano oh, Guerra de Facções, maravilhoso, né? Tá tendo o desafio da semana dele e ainda recebo mais uma carta dele, enfim. Então vamos lá, bem-vindo, combatentes, a mais um vídeo no canal do Nen, de Mortal Kombat Mobile. E hoje vai ser o montando equipes do Kano clássico. E aí, vocês gostam desse Kano aí? Vou confessar que foi bem difícil achar algum time que combina com ele, então... Vamos brincar do que, que eu encontrei com o no Clássico para apresentar para vocês, tá bom? Então vamos para o primeiro time, vamos só lembrar o que, que o Keno Clássico faz de com a sua passiva, que é o golpe baixo. Todos os ataques bloqueados pelo oponente tem 25% de chance de atordoar o oponente. Então o oponente está bloqueando lá e do nada, pum, ao invés de defender ele fica atordoado. E para piorar a situação do oponente, não tem 100% de chance de acerto crítico contra inimigos afetados por atordoamento. Então o inimigo tá lá cabaleando e o Keno fica pé da vida e causa mais dano aí no seu oponente, né? Ele tá pegando vaquinha, né? Podemos dizer assim, né? Aquela covardia mesmo, o cara sem condição de se defender e ele fica mais forte quanto a isso. E baseando nessa passiva que eu tentei montar as três equipes aqui, tá? Foi difícil achar algumas combinações para um time de atordoamento para favorecer o Keno. Foi difícil, mas vou mostrar para vocês aí essas seis opções. Talvez essas opções você pode falar assim, não, mas tem muitas opções melhores você poder colocar um Elon Black, o um New Keno. Mas a ideia do montando equipes não é ter o desafio da semana e montando equipes com o desafio da semana. E Socar um tanto de carta forte, porque se fosse assim não teria nem melhor nem colocar o quem no clássico e sim algum time que dá para brincar com a passiva dele. Esse é o objetivo de todos montando equipes do desafio da semana. Tá bom? Caso alguém ainda não entendeu a malícia dessa brincadeira que eu trago aqui para vocês, então pegando aí a primeira, Sonya Blade tática, infelizmente ela tá bem forte, né? Então acredito que o time que eu enfrentar vai estar tá desbalanceado. Talvez eu não consiga usar a. O esquema né, de combinação com quem não com ela, porque talvez ela usar o ataque especial 2 já elimina o oponente. Mas vamos lá: drone de combate. Ative um drone, que é o ataque especial dela, dois, com múltiplos modos de ataque. Quando você usa esse ataque especial, você pode escolher o debuff que vai acertar o inimigo. Atordoamento que é o foco aqui. Explosão que é o maior dano, se não me engano. Teleguiado, nem sei que jossa é essa, e o detonação. Realmente os debuffs aqui são bem, bem intensos. Aqui eu não entendo quase nenhum. Geralmente eu só uso duas caveiras que é o que causa mais dano, né? Mas ela tem a opção do atordoar, atordoar o oponente, o quem não entra em ação e pimba com ataque multiplicado, né? Tirando isso, ela não tem nada demais, né? Do seu ataque especial 1 é o básico da, da Sônias que ela só dá um um pulinho lá e boa não tem muito o que falar dessa sônia tática não e vamos falar desse Kugin que pelo menos está fraca aí a flecha de finalização básica de Jean causa efeitos únicos ele pode causar o dano de vida atordoamento ou fogo então ele tem 33% de atordoar o seu inimigo com finalizador de combos o, infelizmente o mais tosco é que ele em um dos combos ele não finaliza ele tem 3 ricks e fica por isso mesmo E o outro é 4 Hicks E aí ele causa um desses três Debuffs Então é uma pra dar sequência aí também Com o para pra valorizar O nosso Keino clássico, né? Porque Aqui é bem Punk Atordoar os inimigos Que eles saem do atordoamento rapidamente Então vamos tentar brincar aqui Principalmente com esse Kugijin Que ninguém usa ele, né? Acho que essa é a primeira vez alguém usando ele Então Bora pro fight. Pra variar, né, Jade? Pra variar. Então, ele tem esse combo tosco, né, que eu mencionei, que não finaliza. Aqui é o que ele vai dar algum debuff. Deu dano de poder, beleza. Não é de todo mal. Vamos ver o que vai dar agora. Dreno de vida. Apertei errado aqui, não é pra trocar, não. É pra trocar, não, mas enfim, trocou. Agora que eu tô querendo usar ele, pode dar um ataque especial aí, por favor? Beleza, errado de novo. Pô, era o outro, como que era para acertar? Não, mas tá difícil, eu vou matar o cara só assim. De novo, gente? Fala sério, matou o cara. Vai tomar também. Uhul, uau! Esse combo é bem ruim. Que isso, hein? Ah, ele tá cego. Ah, morreu. Vamos ver se eu vou conseguir aqui. Agora é lembrar qual é o atordoamento aqui. Eu não sei. Toque para atacar. Ah, não sei o que é isso. Não sei o que é isso. Acho que é isso aqui. Aí, ah, beleza. Deu certinho, mas eu não consegui trocar aqui. Então. Mas essa aí era a estratégia que não deu. Ah, eu gostaria de mostrar aqui que no vídeo dele eu não comentei que esse... Tech Special 2 é, quebrou bloqueio, tá? Então é um ponto positivo a mais nele aí que não foi mencionado no desafio da semana. Que só para quem acompanha aí todos os vídeos vai ficar sabendo disso. Então foi mole meu não ter mencionado isso, mas tá complementando aqui nesse vídeo que é mais um ponto positivo desse Kano. Então ele fica menos ruim, né? Então vamos pro segundo time. O primeiro time. Ficou apenas com a ideia em mente, porque eu não consegui fazer né, a minha estratégia. Essa equipe aqui é a equipe dos Scorp Você poderia colocar qualquer Scorp Eu achei esse Scorpion mais interessante para montar aqui com ele. O Scorp tem o seu ataque especial 1, o atordoamento, né? Então, você dá o ataque especial 1, atordoa o oponente. E aí você já chama o Kano ou pode dar mais um ataque especial 1 novamente, né? E depois chamar o Kano para finalizar. Então, vamos pro o fight aqui. Comecei com o Kano, nem era para ter começado com ele, mas... Beleza. Qual que é o... Esse aqui é o Infernal, né? Já arregaçou, hein? Não, tá, tá beleza, tá beleza. Vamos encher o especial aqui. Não, o, o MK11 está mais fraco, né? tô, tô esquecendo disso. Ó, o outro MK11. Nossa, já matei. Nós já que desatordoamos. Na punk, punk. Que é isso, tá dando tudo errado aqui. Não tá dando para mostrar os times. Que tenso, hein? Vamos tentar mais uma vez isso daqui. Vamos para uma luta bônus. Eu tenho quase certeza que eu não peio os ataques especiais do, desse Scorpion aqui, viu? Quase certeza, ah, ok. Lá o cara não fica atordoado. Tenho quase certeza que, que realmente vamos lá, trocar aqui pro outro scope. porque esse scope aqui eu acho que tá o Esperar ali a passiva dele acabar, né? Porque senão ele vai acabar com o sub -Zero. Um dano mínimo aqui. Aí, ó, viu? Ficou mais. Dava pra eu já iniciar um especial ali. Caramba, hein? Tá violento mesmo. Então vamos finalizando esse carinha aqui. Tchau. Toma aí, extraído. E assim a gente finaliza mais um time. E claro, né, aproveitar esse momento aí, caso você esteja curtindo o vídeo, não deu like, dá aquela moral aí pra gente. Se você curte o canal e quer ver a gente aí crescer. E trazer sempre aí mais conteúdos de Mortal Kombat pra vocês. E se você não for inscrito também, venha se tornar um combatente aqui do canal. Dois a quatro vídeos semanais aí pra vocês. Vamos ver aqui só o Tira Tema É, até que ele tava com... O especial dele tá no máximo, hein? Mas vocês viram que o do Infernal demorou bem mais tempo aí o atordoamento, né? dava pra bater o MK11, que chegou e zicou. E esse time mais... Estranho, que eu acho que é o menos mais a ver né, com quem É esse daqui que temos aí uma personagem pronta. E temos aí um diamante, a Jack Briggs Prata. Ela tem a passiva dela. Que quando ela finalizar o combo, ela tem 100% a mais de dano, né, caso o dobro do dano dela. Quando ela finaliza o combo, somente para o hit final. E ainda atordou o seu adversário. Então a gente vai tentar aproveitar isso daí. E temos o Shao Kahn Conquistador. O que que ele faz? Ele tem a chance de, no Ataque Especial 2, de estourar a cabeça, né, do, do oponente. E, mas a passiva que a gente está querendo usar aqui o efeito dela é Shao Kahn tem 45% de chance de ajudar companheiros da esoter quando entram na luta, arremessando seu martelo no adversário e o deixa atordoado. Então toda vez que o não tá, não conta a Jack Briggs, que ela é operação especiais, que não entra em batalha, ele tem quase 50% de chance do Shao Kahn dar uma martelada aí no seu oponente. Então vamos lá, para uma batalha. Então, acho que a maioria nunca usou essa Jack Briggs, né, realmente não vale a pena, mas ó, Tordoou 100% de crítico, viu? Regaçou ali. Se tivesse engatilhado um especial, seria bem mais da hora, né? Mas não é o caso. Vamos colocar aqui a Jack de novo. Não arregaçou ela, hein? Vamos ver se agora vai melhorar aí o dano dele. Esse é o combo que não tem finalizador, né? Bem tosco. Vamos lá. Data Ataque Especial 2. Ai, ah, deu... Acho que foi um hit amarelo ali, nem né? reparei. Aí, o martelo chegando depois, velho. Que loucura. Ó, oh, como assim? Ela chegou atordoada. Eu acho que foi... Ah, nem sei. Acho que o efeito do martelo só pegou nela. Porque o outro já tinha perecido, né? Vamos usar um pouquinho aqui o Shao Kahn. Ah, ele é, tá com bloqueio. E deu bloqueio de novo. Vai demorar esse debuff e sai. Ah, saiu né? Agora saiu. Tchau. Não matou, mas matou. Quer dizer, não matou com. Ó, oh, o que, que é isso? Não matou com. Quebra-cabeça, na né? história cabeça. Vamos arregaçar aqui. Finalizando aqui essa pessoa. E tchau. Então apresentado aí os três times do kenon Realmente esses três times eu, para confessar, a, o que eu pensei aqui eu não consegui fazer direito, né? Era aproveitar aí o a equipe o oponente e ele chegar aí regaçando. Até que a Jack Briggs ficou legal aí com o combo dela inicial a todo o ator do ano, mas não brilhou, não brilhou. Esse Kenno é igual eu mencionei no desafio da semana dele. Devido a passiva dele ser muito individual, acaba que para a equipe ele não fortalece muito a equipe. Então a equipe ou fortalece ele, ou você usa um conjunto de cartas boas, onde ele pode estar incluso ou não. Embora eu ache ele uma carta mais ou menos. E é por isso que eu não acho ele uma carta tão boa de se investir. Por falta de coletividade que o não tem, né? Porque ser amigo do quem também tem que ser muito trouxa cá para nós. Então, combatentes, esse foi o, o vídeo de hoje. Vai estar tá passando aí na tela os desafios da semana anteriores. Caso vocês não viram algum e tenham interesse em ver, e também montando a equipe deles, é só acessar a playlist na descrição que você vai ter acesso a todos os vídeos, tá? E falando em vídeos. Caso você tenha interesse em sugerir vídeos aqui para canal, deixa aí nos comentários, que quem sabe eu produzo aí alguns vídeos. Já estou produzindo alguns vídeos já de sugestão da audiência. E também vou deixar aí na tela para vocês uma descrição de todos os vídeos que eu já tenho aqui, pelo menos os principais títulos, como dicas, né? Que tem muita gente aí que acessa aí os primeiros vídeos no meu canal. Então vou deixar aí na tela... O conteúdo das minhas dicas para iniciantes, caso você não tenha visto, vale muito a pena você entrar na playlist e conferir esses vídeos aí para você ter um progresso mais rápido aqui no Mortal Kombat Mobile, beleza? Então eu vou deixar aí na tela uma indicação para vocês conhecerem Stick Fighter Heroes, Stickman e Shadow Fighters 1. Ah, será que eu falei o nome correto? Pô, o nome é grotesco. É um jogo offline, tá? De plataforma, bem gostosinho de jogar para você se divertir aí nos momentos sem internet ou jogar sem compromisso também, embora ele tenha um modo online, né, que você pode ver comerciais para ganhar vida extra. Realmente eu jogo ele online porque é um pouquinho difícil jogar offline ele, mas ele tem a opção de jogar offline, dá para você passar as fases offline, mas se você tiver muito ruim, você pode ligar a internet para ver uns comerciais aleatórios só para ganhar aí uns prêmios extra. Mas é bem poucos comerciais que vê também o jogo, mesmo se você estiver no modo online. E aí fica a sugestão neste vídeo. E se você tiver interesse em outros games que eu já fiz as primeiras impressões, é, fica aí na tela final a playlist e também o link na descrição para vocês acessarem e conhecerem alguns jogos a mais aí para se divertirem no seu celular. Então a gente se encontra no próximo vídeo, combatentes. Bom Farmer! Não esqueçam de dizer o que vocês acham desse Kano e quais equipes que vocês montaram para ele, embora eu acho que se tiver muitos comentários, a maioria vai ser que não gostou dele. Tá, mas se você for um dos resistentes, deixa aí quais equipes que você montou com ele, beleza? Então, fui! E até o próximo vídeo!